Há poucos minutos de se iniciar mais uma missão de vigilância de fogos eh, rurais a cargo das Forças Armadas Portuguesas. Estamos a ver precisamente o aparelho que irá sobrevoar esta zona do país dentro de alguns minutos. Ao nosso lado, o Major José Leite. Que tipo de missão é que vamos ter esta manhã? Esta manhã vamos ter uma missão de ISR, o que nós dignamos de ISR, mas em, em apoio a. A GNR em termos de vigilância da nossa floresta. Uh, vai ser uma missão de cerca de duas horas. Em que iremos andar a patrulhar as zonas que estão identificadas com, com maior risco ou maior probabilidade de risco de incêndio aqui na, na zona norte. Para controlar este aparelho são necessárias cinco pessoas que vão estar no terreno e eh, esta aeronave irá estar a uma altitude considerável. Eh, nós, nós operamos em tripulação, temos tripulações montadas para operar e garantir as três bases de operação que, que temos. Uh, montadas ao longo do país para esta missão e uh, cada pessoa tem a sua função para desempenhar. No nosso caso, temos a tripulação composta por cinco elementos, que vai desde o comandante de missão ao piloto remoto externo, para além do, do piloto remoto interno, o operador de sensores. Mas uh, sim, em termos de altitudes, uh, nós uh, tipicamente. Uh, para uma questão de facilidade de gestão de espaço aéreo, operamos uh, 2 mil pés acima do, uh, do terreno e uh, depois a altitude máxima depende dos obstáculos de que cada área tem. A verdade é que vocês estão numa fase inicial, podemos falar assim, uh, dos incêndios uh, florestais primeiro a detecção uh, e, e depois avançam as equipas de combate. É um pouco uh, esta a forma de atuar, ou seja, vocês uh, fazem esse trabalho de vigilância e conseguem passar informações muito úteis a quem está no terreno também para combater incêndio. Uh, é afirmativo. Para além disso, poderemos pensar também no elemento de dissuasão. Uh, o facto de nós garantirmos as três bases de operação e termos constantemente uh, aeronaves não tripuladas a sobrevoar o país nas zonas de maior Consideramos também que funciona como um elemento de dissuasão, de, porque as pessoas sabem que as áreas estão a ser monitorizadas. Uh, depois, dependendo de se encontramos eventos de fogos uh, ativos ou não, depois uh, nós passamos e, e transmitimos a nossa imagem em quase tempo real para os centros de comando que podem utilizar essas imagens para tomar decisões. A verdade é que estamos a ver aqui o aparelho, pode-nos falar um pouco dele, quais são as características? Uh, é complicado trabalhar com uma máquina destas ou, neste momento, já há muita gente a, a ser formada nas Forças Armadas para que possa lidar com este tipo de aparelho? Uh, nós temos um processo de formação ainda em contínuo, não lhe vou dar uh, números de quantas pessoas é que temos formadas, porque está, está, nós estamos. Para além desta atividade de apoio, nós temos uma atividade militar, logo não irei estar a expor a capacidade que o país tem. Exatamente, mas pelo menos capacidade para gerir uh, três equipas que existem no país, quer em Mirandela, quer na Lousa e também em Berço. Afirmativo. Uh, esta aeronave é uma, um OGS-42, um Ogaça-42N, uh, uh, tem duas configurações, neste caso até a configuração que estão a ver é uma configuração VTOL, mas como estamos numa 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 base em que temos uma pista para operar uh, removemos-lhe a, a propulsão vertical porque não necessitamos dela para a missão e uh, tem uma aeronave que tem um peso máximo de 40 kg, uma velocidade de 51 nós e que depois tem uma autonomia, no caso do VTOL, de cerca de 6 horas, no caso do ASA fixa, de 9 horas de autonomia máxima. Ou seja, este aparelho consegue sobrevoar todo o país caso vocês tivessem essa necessidade? Se tivesse necessidade, conseguiria descolar o avião daqui e ir aterrá-lo a Portimão, por exemplo, se tivesse os equipamentos montados no, no local para o fazer. Hoje a missão irá destinar-se a esta região de trás os montes, quer Mirandela, quer Bragança? Uh, iremos estar sobretudo na zona de Mirandela e Bragança, uh, hoje, de manhã, à tarde teremos outra missão e, uh, e teremos outras áreas que, que eu não irei estar a dizer quais são uma questão de segurança, mas estamos numa fase uh, crítica até porque há uh, um risco elevado de incêndios uh, e vocês já conseguiram por exemplo nas últimas horas ter acesso uh, a imagens privilegiadas que depois transmitem uh, a quem está também uh, no combate aos incêndios uh, Depende, de... uma das coisas que temos reparado, tipicamente nas zonas onde andamos a voar, poucos uh, incêndios acabam por deflagrar o que nos por um lado, eh, alegra porque não há incentivos a decorrer, por outro lado, confirma-nos que o efeito de dissuasão também parece estar a resultar. Uh, quando detectamos eventos, sim, uh, uh, fazemos uma monitorização do local e passamos os dados à estrutura de comando que depois os difunde para quem necessita deles. De facto. Quando se vê, por exemplo, aquelas aeronaves que são uh, tripuladas e que irão estar no combate aos incêndios, há, há grandes diferenças em relação a estas, mas uh, a capacidade uh, de uma e de outra, uh, no fundo, complementam-se. E é esse uh, o grande espírito que você está em demissão, poder, uh, de facto, ajudar este país a combater um flagelo que são os incêndios. Afirmativo. Uh temos todos eu eu gosto de pensar que nós estamos a voar para que eles não tenham que o que fazer porque é sinal que não temos incêndios a decorrer uh, decorrendo há de haver um alerta seja alerta através de, da população que vê e, e alerta ou sejamos nós a detectar e são ativados os meios de combate nós nessa pa fase passamos por uma uma fase de ajuda ao combate através da difusão de imagens para que possam ser tomadas decisões de, por quem está a comandar uh, o combate ao incêndio. Muito obrigado, Major José Leite. Nós, dentro de alguns minutos, vamos acompanhar todo o processo uh, de lançamento desta aeronave para o, os céus de Mirandela e uh, acompanhar esses primeiros minutos da missão de vigilância de fogos florestais.